sugiro o seguinte: se vocês não gostaram, avisem lá aos amigos, à família, aos conhecidos. E se não gostaram, façam como eu: minta. Vocês, enfim, vou falar muito, só queria agradecer em especial ao Richard Sobukiewicz, Gabriela Lessa, pedir para eles esse espetáculo e todos vocês, muito obrigado. Ou não, a equipe, técnicos, elenco, todo mundo, porque essas pessoas foram muito especiais. Esse elenco, equipe técnica, enfim, todo mundo que ajudou a gente, que é muito difícil fazer teatro sem patrocínio, é uma luta e às vezes tem gente querendo puxar o tapete. E é isso, gente. Eu estou muito obrigado.